A floresta, os rios é a nossa casa, onde a gente se mantém. Porque o Uruê-Uauau é como se fosse uma barreira. Tudo desmatado. Ela é, pra mim, no meu ponto de vista, o coração, não do Brasil, mas sim do planeta em geral. O sonho brasileiro de quem tá vivendo aqui é ter seu pedacinho de terra para poder trabalhar, né? Tirar ali o seu sustento. Produzindo alguma coisa, plantando para fazer nosso Brasil para frente. Eu mesmo falo, eu nunca vi nada de índio. Fala, ninguém nunca viu, não. É, só fala também. O que eu fico revoltado é que a gente ainda é considerado bandido, pessoas que atrapalham o país, entendeu? Desce no corpo, vai estar no rio. Eu tô ali, eu acho. Cara, vai estar ali, não. Vai. Do Rio Bonito dizem que querem sua terra. Lá no meu ponto de vista, eu acho que eles querem mais do que a terra. Eles querem acabar com o povo indígena, acabar com os isolados. A gente não vai permitir que aconteça, não.